Coloque uma colher de chocolate em pó. Coloque uma pitada de sal. Coloque um ovo. Coloque uma colher de margarina. Agora mexa bem. Agora depois de mexer vai ficar assim. Como ficou muito grudenta, vou colocar uma colher de farinha em cima e vou amassar com minhas mãos. Pronto. Depois de amassar com a mão, você vai colocar no prato e vai nesse círculo. Então, eu fiz uma decoração também. Agora você vai colocar algumas gotas de chocolate em cima dos cookies. Ficou assim. Agora eu vou levar para o micro-ondas por 10 minutos. E aí, com o pano que pode estar quente.